Certa vez o Senhor Jesus falou para os judeus: se não comerdes a minha carne e não beberdes o meu sangue, não tereis vida em vós mesmo. Pois quem come a minha carne e bebe o meu sangue, terá a vida eterna. E eu ressuscitarei no último dia. Naquele momento, os judeus acharam que Jesus estava delirando. Mas na noite em que Jesus foi traído, ele tomou o pão, partiu e disse para os discípulos: comei dele todos, isto é o meu corpo. E tomando o cálice de vinho, deu graças. E todos beberam daquele vinho. Jesus disse: isto é o sangue da nova aliança, derramado em favor de muitos. Façam isso em memória de mim. Estava assim instituída a Santa Ceia do Senhor, e todos devem participar. Faça isso sempre, e que a graça e a paz vos seja multiplicada.